Oh meu Deus, eu ronco igual uma pessoa. Igual uma pessoa, mamãe, eu ronco. É. Deixa eu dormir, deixa, azeite. Azeite, oh Jesus. Sua mãe ronca, é minha filha? É, bebê? E essa sua carinha cheia de gesso? Hein? Oh, Jesus. Pronto, agora vai dormir com a mãe. Oh, coisa linda. Oh, Jesus. Tchau, mano. Vai dormir, vá.